Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu estou na loja Chiquérrima, que fica aqui na Henrique Dias, número 222. Vou mostrar para vocês moda boutique. Peças lindíssimas de qualidade, tá ok? Já vou pedir para você se inscreve no canal e ativa os sininhos para receber as notificações. Bom, pessoal, essa loja é super incrível e eu vou começar pelo tom pastel, tá? Que é uma cor assim que eu acho super chique. Aqui eles vendem atacado 12 peças, tá? Ou você pode comprar no pacote. Eu vou explicar para vocês até como funciona a forma de pagamento aqui, ó, no pacote. Aqui, por exemplo, essa blusa você vai acompanhar aqui, ó, a cartela de cores que você vai encontrar. Ela vai custar R$ 54,99 se você comprar 12 peças. E se você comprar no pacote com 18 peças, vai vir tamanhos e cores variadas. Aí você vai ter 30% de desconto sobre esse preço que eu passei para vocês, tá? Eu vou mostrando para vocês algumas peças. Olha que lindo. Mas as peças são lindíssimas, tá, gente? Uma mais chique que a outra. Super chique, nossa, um arraso. Esse aqui eu fiquei apaixonada. Olha que lindo esse aqui, gente. Maravilhoso, né? Essa cor tá muito linda. Essa aqui é a cartela de cores desse macacão. Tem todas essas cores. R$ 84,99 no atacado ou 18 peças com 30% de desconto sobre esse preço que eu passei. Deixa eu ver aqui, ó, o conjunto. Olha que lindo. Tem mais esse aqui também, ó, que tá um arraso. Maravicherry, né? Olha esse que lindo, gente. Os conjuntos são lindíssimos. Esse daqui sai R$ 79,99, tá? Olha que lindo. Tem esse aqui também. Olha que vão pro lilás. Vamos ver esse aqui, ó. Achei um arraso. Olha que lindo. Calça com cropped. Esse daqui sai R$ 99,99 ou 18 peças com 30%. Que diferente essa blusa. Linda, né? Ó. Agora dá pra entender. Linda. Lindona, né? Cartela de cores. Eles têm uma grande variedade de cor, né? Tem. Tudo tem uma grade de cor bem sortida e variada, tá, gente? Deixa eu pegar esse aqui. Olha que lindo este. Que graça. Lindo demais, né? Agora vamos para a minha cor preferida, que é o laranja. Gente, agora me fala se essas roupas não são lindas. Ó, tem tanto aqui que eu não sei nem que eu escolho. Vai, pegar esse aqui Escolhe um. primeiro. Escolhe um. Esse aqui, ó. Tô até perdida. Macaquinho. Olha que lindo esse macaquinho, ó. Muito bom. Nossa, muito lindo, né? Ó. Cartela de cores dele. Todo tem grade P, M e G, tá, meninas? Deixa eu ver esse aqui. Macacão. Deixa eu ver esse aqui. Macacão longo. E esse aqui curtinho. Deixa eu escolher mais um laranja porque eu gosto de laranja. Esse aqui ou esse aqui? É, esse aqui, ó. Com o botão que é diferente. O botão que ela falou. Ah, que tem esse detalhe. Achei lindo. Mostrar atrás. Perfeito, né? Agora vamos para a cor mostarda. Vai, já vou pegar essa daqui, ó. Que me chamou a atenção. Foi esse detalhe aqui da blusa. Linda. Linda, né? Deixa eu pegar aqui a cartela dele. Esse daqui vai sair R$ 49,99. Aí, se você comprar o pacote, você pôr 30% a menos. Deixa eu ver aqui mais um. Ó, esse aqui. Oxi. Lindo, né? Macaquinho, gente, ó. Chiquérrimo. Vamos ver mais um aqui, ó. Mais um macaquinho. Deixa eu soltar aqui. Eu já enrosquei a peça. Pera aí, Brasil. Sabrás daqui, viu? Pera aí, Brasil. Esse aqui vai sair R$ 69,99. Macaquinho de linho. Lindo. Lindo, Ó, né? um detalhezinho aqui. Na parte de trás. Lindo. Aqui é um conjunto também, ó. Que lindo o conjunto. Nossa, que arraso. Gente, eles têm muita peça variada, muita Sim. peça. Eu tô pegando sortido aqui que eu tô vendo se eu vou achar algum que é repetido, mas tá difícil. Vamos pro branco.
Branco é branco, né, gente? Olha esse aqui. Lindo também, ó. As dicas do ano novo. Dicas do ano novo. É esse ano novo, Tá gente. ótimo pra perto. Tá nada. Tá falta aos poucos fins de semana. Olha esse que lindo. Perfeito. Deixa eu mostrar aqui. Lindo. Ele que diz que branco vai usar muito esse ano, gente. Deixa eu ver se esse aqui tem preço aqui. Esse aqui tem, ó. Conjunto R$ 94,99, tá? Esse aqui. Deixa eu ver mais um. Branco. Esse aqui é Nossa, para sim. finalizar, vai. Deixa eu mostrar dois. Esse aqui de linho e esse aqui, o vestido. Para ficar bem variado. Aqui a gente tem a cartela, ó. Do nude. Vou mostrar algumas peças aqui para vocês. Esses aqui é linho, ó. Nossa. Falei que aqui não tinha nada repetido. Olha que detalhe legal. Lindo, né? De miçanga. Olha esse aqui que lindo, com cinto. Gente, eu não tô falando o preço de tudo, mas eu tô falando para vocês terem uma ideia. Já dá para você ter uma ideia mais ou menos de preço, tá? Esse aqui vai sair R$ 89,99 e tem o 30% de desconto ainda naquele esquema da caixa. Olha isso, que graça. Olha que lindo. Que lindo. Aqui eles são mais no estilo boutique. Você procura uma coisa diferenciada com qualidade, seu cliente vai ficar bem satisfeito. Essas daqui é o seguinte: essas daqui no atacado é 30 e no pacote é 25. Ó, essa daqui também, tá, gente? Qualquer uma dessas aqui é R$ 30 nas 12 peças ou 25 no pacote. Que é esse departamento aqui, ó. Lógico que eu não posso deixar de mostrar a peça mais pedida do verão, né? Que vai ser essa daqui, com certeza, o tie-dye. Esse conjuntinho aqui, R$ 84,99. E você vai encontrar aqui, ó, em todos esses, Tom essas de tie-dye. cores, tons de tie-dye. Eu gostei desses tons, gente. Olha que chique. Tons são maravilhosos. Também, assim, eles têm uma cartela de cor incrível, né? Olha a variedade. Olha esse aqui. Lindo, ó. Esse daqui também me chamou a atenção. Olha que lindo isso aqui, gente. Deixa eu até pegar aqui pra vocês verem. Olha o detalhe da calça. Lindo. Maravilhoso. Ó, aqui no laranja. Olha só, que lindo o laranja. Deixa eu ver qual que eu vou gostar mais. Ai, tá difícil, eu gosto de todos. Pegar dois. Quando a loja é boa, é A assim. loja é boa, é difícil, viu, gente? O negócio fica difícil. Gente, que uma coisa linda, meu Deus. É aquele, quando a gente entra numa loja dessa, aí você tem que fazer assim. Ai, senhor, dá-me juízo. Você me dá dinheiro, eu gasto tudo. Tipo isso. Tipo isso, né? Perfeito, né? Olha isso aqui, que lindo. Olha essa estampa aqui, maravilhosa. Cara do verão. Cara do verão, né? Nossa, mas a cartela de estampa é incrível. Olha isso. Arraso. Lindo. Olha esse aqui, ó. Trabalhar com arte tem Meninas, bom gosto. eu tenho bom gosto, né, gente? Fala a verdade. Fala pra mim, deixa um comentário aí. Vocês acham que eu estou com bom gosto? Porque esse aqui eu gostei quase tudo. Quase 99%. Esse daqui eu também achei lindíssimo. Olha que lindo. Lindo mesmo. Estão vivendo já pelas praias do Nordeste. Chiquérrima. Ó. Lindo, né? Ó, gente, a média de preço acho que vocês já pegaram. Ó, esse aqui, ó, R$ 89,99. Mais ou menos sempre nesse preço, tá? Os macacões longos, 49 blusinha, 79, 89 conjunto. Já deu pra você ter uma ideia. Mas você pode pedir pra eles pelo WhatsApp que eles vão mandar pra vocês todas as informações, tá? Fora isso, você lembra aí do esquema que você tem desconto se for no pacote. Olha que lindo. Gracinha. Nossa, muito lindo. Agora aqui, ó. A gente já tem, ó, com azul. Com, ó, verde com rosa, que é Eu maravilhoso. amo verde com Eu rosa. também. Olha essa saia aqui, linda. Nossa, muito linda.
Sua cara. Minha cara, ó. Que chique. Gente, demais, ó. Muita coisa linda. Olha esse. Esse aqui eu achei minha cara. Olha que estampa maravilhosa. Não, a estampa é muito chique, gente. Tem vários tipos de estampa. Eu, pra falar a verdade, eu não sou muito fã de estampa, mas nesse tipo de estampa, esse aqui para mim tá super, super, super aprovado. Olha que lindo. Bom, meninas, ao vir ao Brás, não deixe de visitar aqui a Lomanza, que fica na rua Henrique Dias, 222. Essa loja é incrível, eu tenho certeza que a sua cliente vai adorar. Não deixe de fazer o seu comentário, de curtir a nossa página. Um beijo para vocês, fiquem com Deus e até a próxima.